Olá, clientes e amigos do Guarani Autopeças, sempre trazendo novidades. E hoje é dia de colocar a Shinerai Retro para funcionar. A gente deveria ter feito um vídeo anterior com ela montada, mas acabou que a gente estava fazendo atendimento aqui e não teve como. É a XY50Q2 Retro, tá? Tiramos a parte da frente do farol, tá ali. Tiramos a outra parte da frente aqui, tiramos o banco e agora a gente já limpou, regulou o carburador, já trocamos o filtro ali, estamos conferindo a parte elétrica. Breve, creio, já vai estar funcionando. Interessados devem contactar via WhatsApp, prefixo 31, fone 996276566. É o WhatsApp do Guarani Autopeças, que convida para participar do nosso grupo e fanpage no Facebook, Guarani Autopeças. E se tiver Instagram, siga a gente lá, Instagram Guarani Autopeças Oficial, o lugar onde você encontra peças para moto importada.